muitas coisas estão acontecendo. Está cumprindo o que Jesus falou, que a ciência ia aumentar e o amor de muitos esfriar. Os sinais estão acontecendo e o homem vive de ilusão. Saber. Muitos morrem sem ter salvação. Tá chegando o tempo de olhar pra cima e deixar o mundo de ilusão. Jesus Cristo está voltando, vem meu irmão. Jesus quer mudar a sua história, te fazer um grande vencedor. Ele quer te dar vitória, Ele é Senhor. Quando meu Jesus vier na glória, a trombeta no céu vai tocar e a terra vai se abalar e os mortos ressuscitarão. A igreja do Senhor foi levada, muitos crentes desapareceram, mas o povo eles não entendeu, dizendo um ao outro o que aconteceu. Tá chegando o tempo de olhar pra cima e deixar o mundo de ilusão. Jesus Cristo está voltando, vem meu irmão. Jesus quer mudar a tua história, te fazer um grande vencedor. Ele quer te dar vitória, Ele é Senhor. Eu também sou crente, na igreja eles vão procurar, mas ninguém eles vão encontrar. Só ficaram os bancos no lugar, desesperados eles vão chorar e gritando irão se lamentar. Não escutei o que o pastor falou, e agora Jesus já voltou. Tá chegando o tempo de olhar pra cima e deixar o mundo de Jesus Cristo está voltando, vem meu irmão. Jesus quer mudar a sua história, te fazer um grande vencedor. Ele quer te dar vitória, Ele é
Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, o primeiro e o derradeiro. Bem-aventurados aqueles que lavam as suas vestiduras no sangue do Cordeiro, para que tenham direito à árvore da vida e possam entrar na cidade pelas portas. Lá no céu vai ser só alegria quando salvo de Jesus dizer: vinde benditos de meu Pai, vem benditos de meu Pai, vem receber uma herança de grande vitória, vida eterna pra sempre. Linda coroa de glória.